são as coisas mais básicas para a gente manter o nosso black? Aí eu resolvi fazer esse vídeo mostrando as coisas que eu faço com que seja a sobrevivência do meu cabelo. Espero que vocês gostem. Bom, vou começar com os cremes. Eu tenho um creme de hidratação que eu tô usando, que é o do Beleza Natural. É um creme de colágeno, que é da linha de hidratação da Beleza Natural. Mas você pode usar qualquer outro creme que seja melhor para sua hidratação e que você ache que combine com o seu cabelo. Tem alguns cremes para linhas de cabelo crespo, cabelo cacheado. Então tem gente que não gosta das linhas para cabelo cacheado, que acha que não resolve muita coisa. Mas as linhas para cabelo crespo são muito mais difíceis de ser achadas. Mas se você conseguir achar, melhor para você. E tem o leave-in, né? O leave-in que eu tô usando é esse também, da linha da Beleza Natural, que é o levíssimo. Ele é muito bom, eu deixo ele no cabelo, eu passo depois de lavar, de fazer hidratação, e ele é muito bom. Eu espero ele secar naturalmente e depois eu vou soltando com a mão e um pouquinho de óleo, olhinho reparador de pontas. Mas você pode usar o creme de hidratação, o leave-in que você quiser. Muito legal para você ter é um borrifador com um preparo, uma loção que eu faço, que é nada mais é do que água, leave-in e o óleo e reparador de pontas, que eu acabo misturando aqui dentro para eu borrifar no meu cabelo de manhã, para eu ou fazer algum penteado, ou assim que eu acordo, ou quando eu acho que ele tá meio com cara de ressecado, eu dou uma borrifada com esse preparo, com essa loção, que é água, leave-in e óleo reparador de pontas. Gosto de usar o cabelo, né? Todo mundo já conhece, que são os meus famosos pentinhos. Esses pentinhos, eles são muito práticos, eles prendem melhor do que grampo e tic-tac. E você acha em lojinhas de que vende bijuteria, artigos para cabelo. Tem aqueles com os strass maiores, né? Geralmente para noiva, 15 anos. Mas você pode comprar e tirar aquela parte para ficar um pentinho para você usar no seu dia a dia, para fazer um penteado para você ir trabalhar, ir para faculdade, enfim. É muito bom o pentinho, é bem melhor do que um grampo. Coisa que eu adoro usar são as amarrações, né, para amarrar o black, para fazer um penteado, para fazer um pomponzinho, né, um puff, que fica muito bacana. Essa cordinha eu mostrei naquele vídeo de como prender um black curto, que é a cordinha de elanca, que eu faço dois nozinhos na ponta, e é uma cordinha de elanca. Elanca é um tecido que faz calça bailarina, uniforme para escola. Então, assim, é um tecido um pouco mais difícil de usar. Algumas seguidoras do meu canal acabaram falando que é muito difícil de usar. Então, eu fui atrás de um recurso bem mais barato, bem mais fácil de usar e que todo mundo tem, é muito mais fácil de comprar, que é a meia calça. Eu cortei uma perna da meia calça, fiz um nozinho na ponta. E aí é bom que ela é contínua e é elástica. E aí dá pra você fazer o pompom do mesmo jeito, né, que eu faço. Então você vai, arruma o cabelo, dá a volta em todo o cabelo, assim. Aí você dá um nó na testa. E aí já começa a ajustar até onde você quer, né? Eu dou uma segurada e vou puxando até onde eu quero. Pronto, formei o pompom. A meia calça, ela é bem assim, ela é bem tensionada. Então, depois que eu chego aonde eu quero, eu dou uma afrouxada, porque senão dá uma dorzinha de cabeça, porque fica bem preso mesmo. E aí, dou duas laçadas. Dou uma cruzada atrás e com os nozinhos que eu faço nas duas pontas, eu travo ele entre as laçadas. E pronto, você tá com o seu pompom perfeito. Não pode faltar no seu kit sobrevivência de um black perfeito é uma escova.
São essas escovinhas que eu uso, com essa cerda mais durinha, que é pra fazer escova mesmo, né? Que geralmente compra em loja que vende creme e tudo, perfumaria, né? Você compra essas escovas, que é bom pra dar os acabamentos no cabelo, pra você pentear. Eu acho ela melhor. Tem aquelas que é meia escova, né? Nunca mais achei essas escovas. Minha mãe usava quando eu era criança, nunca mais achei. Então, tem esse recurso, que é essa escova arredondada, que é a que faz pra fazer escova. Eu uso pra dar acabamento nos penteados. Bom, meu último vídeo de hidratação eu já mostrei que eu uso um pente fino pra fazer hidratação, que eu acho que tira os nozinhos muito melhor. Então eu uso o pente fino, deixo fazer um acabamento bem melhor na ponta, com penteando, dou uma boa desembaraçada na mecha. Eu acho que o pente fino é bem bacana nessa hora. Grosso eu gosto de usar pra desembaraçar no chuveiro, né? Depois que eu passo o condicionador, eu venho e desembaraço todinho o cabelo. Mas como eu costumo fazer a hidratação depois do shampoo, eu não chego nessa fase de desembaraçar o cabelo. Então eu já desembaraço com pente fino. Mas em dia que eu lavo o cabelo normalmente, eu uso o pente grosso, que eu acho que dá um quebra bem no galho, um pente grosso de plástico. Mas se você quiser, pode usar um pente de madeira também, que fica bem bacana. Uma tesoura, eu adoro usar uma tesoura, tenho até que me segurar, senão eu tô sempre cortando meu cabelo. Eu tiro aquelas pontinhas chatinhas que não quer desembaraçar, que não quer tirar um nó de jeito nenhum. Então eu uso essa tesoura fininha aqui pra poder fazer o corte de cabelo. Bom, menino, espero que vocês tenham gostado da dica que eu dei pra vocês hoje. Mais ou menos são as coisas que eu uso para sobreviver o meu cabelo. E não esqueçam de se inscrever, de colocar um comentário aqui embaixo, de acessar o link da página do Pimp no Facebook, que eu tô postando umas fotos bem bacanas lá. É bem bacana pra gente poder conversar também pelo Facebook, tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Um beijo, até o próximo vídeo. Tchau!